Em 5 segundos, Jornal Mais Mossoró. O seu boletim diário com as principais notícias do município. Mais Mossoró! Bom dia, sexta-feira, 10 de novembro de 2023. Está no ar a edição de número 705 do Jornal Mais Mossoró, com a apresentação de Fábio Oliveira. Prefeitura promove mutirão de limpeza às margens da BR-304. Defesa Civil orienta a população para descarte correto de lixo. Confira os pontos de vacinação antirrábica em Mossoró para esta sexta-feira. Detalhes agora no Mais Mossoró. Mais Mossoró! A Prefeitura de Mossoró está promovendo mutirão de limpeza às margens da BR-304, acesso à cidade, sentido Avenida Presidente Dutra, por meio do programa Mossoró Limpa. A ação tem como objetivo oferecer um aspecto mais limpo e organizado às vias públicas, contribuindo para a preservação do meio ambiente e a segurança dos motoristas que transitam pela região. Durante o mutirão, equipes da Secretaria Municipal de Urbanismo, Meio Ambiente e Serviços Urbanos, a SEMURB, realizaram a remoção de lixo e entulhos, além de capinação das áreas verdes próximas à rodovia, pintura e manutenção de calçadas e meio-fio. Quebrar as regras do trânsito é um ato que coloca em risco a sua vida e a de outros ao seu redor. Um trânsito mais seguro começa pela sua consciência. Respeite as leis e os limites de velocidade. Respeite os pedestres e ciclistas. Respeite a vida. No trânsito, o nosso destino é o mesmo: chegar em segurança. E se cada um fizer a sua parte, a gente chega lá. Se precisar, pode contar com os agentes de trânsito. É só ligar 156. Prefeitura de Mossoró. Ei, tá sabendo que agora em Mossoró tem multa pra quem jogar lixo no lugar errado? Se viu alguém descartando lixo de forma irregular, é só ligar 153 e denunciar. Ou então acessar o Mossoró Digital no site da Prefeitura. Uma cidade mais limpa depende de cada um de nós. Faça a sua parte e jogue limpo com Mossoró, pra não pesar no bolso nem no meio ambiente. Lugar de lixo é no lixo, viu? Juntos por uma Mossoró limpa. Prefeitura de Mossoró. A Defesa Civil de Mossoró segue realizando atividades preventivas no município, visando o cuidado da população para o enfrentamento de possíveis situações de emergência. Entre as medidas fundamentais está a orientação sobre o descarte correto de lixo. O intuito é reduzir os riscos para qualquer desastre natural, além de contribuir para a cidade mais limpa e sustentável. Além disso, a Defesa Civil vem reforçando o trabalho educativo com a população sobre como separar resíduos recicláveis, orgânicos, cortantes, entre outros. A população tem sido instruída a não jogar lixo, especialmente em canais, rios e bueiros, o que ajuda a prevenir inundações, deslizamentos de terra e até mesmo a propagação de doenças. Está chegando o maior evento de empreendedorismo feminino do RN. Nos dias 24 e 25 de novembro, a Praça de Eventos recebe a Fêmea, Feira de Mulheres Empreendedoras e Artesãs. Então não esquece, dias 24 e 25 de novembro, a partir das 17 horas, no Corredor Cultural, tem a Feira de Mulheres Empreendedoras e Artesãs. Apoio, Prefeitura de Mossoró. Nesta sexta-feira, a Prefeitura de Mossoró disponibilizará pontos extras de vacinação antirrábica. A vacinação acontecerá das 8 às 11 da manhã, ou até enquanto durarem as doses, observando os estoques de cada ponto. Funcionarão como locais de vacinação antirrábica os seguintes pontos extras: Alto da Conceição Pereiros, na UBS Dr. Helênio Gurgel. Alto do Sumaré, na Rua Vasconcelos da Mota, próximo ao Minibox MC. De Ser Rosado Bom Pastor, na UBS Dr. Francisco Nazareno. Dom Jaime Câmara, na Igreja Católica do Nova Vida. Ilha de Santa Luzia, na Rua Benício Filho, 35, vizinho ao Martelinho de Ouro. E Paredões, na Rua Marechal Deodoro, próximo à Agripesca. Termina aqui mais uma edição do Mais Mossoró, com produção da Secretaria de Comunicação Social da Prefeitura Municipal de Mossoró. Siga nossas redes sociais e se mantenha informado. Um bom fim de semana a todos e até segunda-feira, se Deus quiser. Você ouviu Mais Mossoró! Mais Mossoró, o seu boletim diário com as principais notícias do município. Você bem informado, sempre.